A Escola Superior de Educação do Instituto Politécnico de Santarém debateu na quarta-feira, 29 de março, a criação de uma loja social na instituição, uma iniciativa dos Serviços de Ação Social em parceria com o Núcleo Distrital da Rede Europeia Antipobreza. O Fórum Agora Falo Eu reuniu 12 de participantes, entre estudantes, professores e funcionários, ao redor de temas como a inclusão social e o desenvolvimento sustentável. Foram lançadas questões desde o nome da loja aos produtos disponíveis e foram dadas sugestões como a realização de campanhas periódicas para o abastecimento da loja em função das necessidades dos alunos, a existência de um número de emergência para a entrega de bens, a colaboração com farmácias para vales de desconto e a disponibilização gratuita de produtos de higiene feminina. Leia jornais em papel. Não seja antiquado.